Bom dia a todos. Good morning, everyone. Em nome da Afro Chamber, agradecemos a presença de todos nesse evento. In charge of Afro Chamber, it's a pleasure to have you here. E queremos passar a palavra à embaixadora Patrícia Lima para fazer o início ou a abertura oficial desse diálogo Brasil-Sudão. Give word to Mrs. Patricia Lima, Ambassador, to start. Bom dia a todos. É um prazer, um orgulho muito grande estar com vocês. It's an honor and a pleasure to have you here. Esse seminário, o intuito principal desse seminário é criar pontes. The main goal of this seminar is to create bridges. E ao criar pontes, você descobre afinidades. By creating bridges, you discover connections. I said that to build bridges is my main objective here in Sudan as ambassador. Ok. Ela acabou repetindo, então, pessoal, que o principal objetivo dela é construir pontes entre o Sudão e o Brasil. Exatamente. E acho que todos nós aqui reunidos hoje estamos colocando um tijolinho nessa ponte. E espero que no futuro esses tijolinhos rendam mais pontes. Um evento a todos. É uma honra. She believes that everyone here is putting a brick on this bridge. This is what she's hoping for the future for us, everybody together, to build this bridge between Brazil and Sudan. Obrigado, Desejo um embaixadora bom Patrícia. evento a todos. Wish you everybody a nice event. Obrigado, embaixadora Patrícia, pelas palavras iniciais. Então, Thank passaremos. you. Thank you, Ambassador Patricia, for the kind words. E vamos passar agora a palavra para o professor Clifford Welch. Now the words with Professor Clifford Welch. Bom dia. É um prazer estar aqui. Eu sou professor da Universidade Federal de São Paulo. Good morning, everyone. I'm professor at Federal Institute, Federal University of São Paulo, actually. Unifesp, e Unifesp, é. colega da Patrícia Teixeira Santos, que está um dos organizadores. And colleague of Professor Patrícia Santos. Ambos no Departamento de História da Unifesp. History Department of Unifesp. Quero dar minhas saudações para todo mundo. I want to issue the best regards para evento de muito sucesso. A very successful event. Eu estou, acho o programa é muito excitante. Professor, if you want to speak in English, it's okay. I can translate to Portuguese if you want. You have an excellent program. Está desejando, então, um excelente programa a todos. Que concentra. Oh, eu estou falando português, concentra muito na história. And that concentrates, the program concentrates basically in history, actually. Eu acho. I believe. Que esse programa that this program vai oferecer will offer you muitas oportunidades many opportunities para construir as pontes to build these bridges que a embaixadora mencionou that Mrs. Patricia just mentioned. Entre as pontes já construídas, through these already set bridges, among the bridges already constructed, há uma ponte muito forte entre Patrícia e Sudão, colegas em Sudão. There is this strong bridge between Patrícia and Sudão. E ela construiu seu conhecimento
sobre África. She built her knowledge about Africa. Estudando o Sudão. Studying Sudan. E estamos muito felizes. We are very happy. Que vamos poder lançar novo estudo dela. That we will start a new study. Para lançar, como launch in English. Launch, uh-huh. A new study, yeah. O estudo da, é uma a revisão da tese de doutorado dela. Of her doctor's thesis. Que foi publicado em inglês e português. That was published in English and Portuguese. Em português pela editora da Unifesp. By the publisher of Unifesp. E em inglês pela Universidade de Delhi, in India. And in English by the University of Delhi, in India. Então é estudo de fé, guerra e escravidão. It's a study about faith, war, and slavery. Na história da conquista. In the history of the conquer of Sudan. E sua colonização no final do século XIX. Desculpa. Sorry. In the colonization by the end of the 19th century. Então, estamos... Podemos... So we can celebrate here. Que a colonização acabou. That the colonization, it's over. E eventos como esse. And events like that. Like, como o nosso agora. É evento para construir a descolonização. And events like we are doing now are events to... deconstruct the colonization. Muito bem. Decolonizate. Sim. Né? E de construir novos futuros. No, and actually build new futures for Sudan. Entre vizinhos e colegas. Between neighbors and colleagues. Sim. Dos países em desenvolvimento. Of the countries in development. Que tem sido uma meta, objetivo. It's been a goal. Da política internacional do Brasil. Of the international politics of Brazil. Por mais que 100 anos. For more than 100 years. Muito bem. Então, eu tenho semestre de aulas. Aqui, o senhor dá? Tem semestre de aulas ainda no seminário. Vai até, vai até julho. Oh, yes, we have one semester of seminars. We finished the seminars, the dialogues by July, actually. Então, eu desejo muito sucesso para o evento. So I wish all the best, too much success for this event, this dialogue. E quero enfatizar que I want to emphasize que o estudo pode continuar. That the study can continue. Até como alunos da also Unifesp. Also students of Unifesp. Porque temos vagas reservadas para refúgios, para pessoas, a troca de intercâmbio. We have open positions for refugees, for internships, for study abroad, exchanges, exactly. Em uma universidade pública. In a public university. Que não tem mensalidade. Free tuition. Tuition, muito bem. Tuition. Então, muito obrigado pela palavra. Thank you very much for
Tchau, tchau. Obrigado, professor Welch, pelas palavras. Thank you, Professor Welch, for your kind words. E vamos passar agora a palavra para a professora Luciana Massucado, do reitora do IFB. Now we have Professor Luciana Massucado from IFB. Bom dia a todos que estão no Fuso Brasileiro e boa tarde a todos que estão no Fuso do Sudão, no Fuso Africano. Good morning for Brazilians and good afternoon for Africans. É com muito prazer e muita honra que faço parte dessa abertura do Diálogos Sudão e Brasil. It's a pleasure and an honor to participate in this first dialogue between Brazil and Sudan. Gostaria de agradecer o empenho e a interlocução do Anderson, que trabalha conosco, e da professora Boema. I'd like to regard, actually, to thank the effort of Anderson and the professor to be here. Professor Moema. Professor Moema. Thank you so much. O Instituto Federal de Brasília já tem, já iniciou, né, as tratativas com o Sudão já desde 2011, quando a gente estava com o reitor Consiane à frente do IFB. We start our efforts in Sudan, our work in Sudan in 2011, when we had, sorry, forgot his name. Consiane, Mr. Consiane, in the head of IFB. Nós recebemos a delegação de sudaneses, fizemos cursos na área da agricultura. We had a delegation of Sudanese, they had courses about agriculture. E também recebemos em 2012, vou lembrar aqui, 2012, Sâmia, que foi chefe do Centro Sudanês de Desenvolvimento de Negócios para Mulheres. We had Sâmia, she was a leader of business woman. Ok, dando uma palestra para nós. She had a speech in this occasion in 2012. E é com muita satisfação que a gente vê esses primeiros laços iniciados em 2011, há 10 anos atrás, tendo continuidade nesse diálogo entre Sudão e Brasil. And it's so nice to see all the work we've done since 2011 being reflected today after 10, almost 10 years. E os diálogos são muito importantes para a gente fortalecer essa parceria. The dialogues are very important to make this partnership even stronger. E ele está alinhado aos objetivos do desenvolvimento sustentável, né? Principalmente o objetivo 17. These dialogues are very connected to the sustainable development, mainly goal 17. Yes, que trata das parcerias. Which is about the partnerships. Então, eu estou assim, muito contente e gostaria de parabenizar essa parceria interinstitucional entre a Embaixada Brasileira do Sudão, a Unifesp, que está como parceiro também, e o Afrochamber. Então, desde que as tratativas para que esse diálogo acontecesse, nós fomos somando parceiros. We've been always working together, Afrochamber, IFB, and the ambassador of Sudan in Brazil. So I'm very happy to have you here and see this connection so strong. Então, agradeço mais uma vez aqui o convite e desejo um ótimo semestre de diálogos para todos nós. Thank you so much for your invitation and that we have a very nice semester of dialogues. Obrigado, Thank professora you, Luciana. Professor Luciana. E vamos seguir o nosso evento aqui e eu gostaria de chamar que falasse conosco agora o professor Alexandre dos Santos, que é do Instituto de Relações Internacionais da PUC do Rio de Janeiro. Oh, we have Professor Alexandre from PUC, Rio de Janeiro. Please. Bom dia para todos. Bom dia para quem está no Brasil. Boa tarde para quem está no Sudão e no lado oriental do continente africano. Good morning for everyone in Brazil. Good afternoon for everyone in Africa. Quero agradecer o convite da embaixadora Patrícia.
da representação brasileira em Khartoum, da Afro Chamber. Patricia, Afro Chamber. Convite para participar desse evento, que eu acho que é um dos mais necessários, né? Mais do que necessário. This event is very important, very necessary. Agradecer também à Universidade Federal de São Paulo, a Unifesp, ao Instituto Federal de Brasília. Thank you, Unifesp and also IFP, Instituto Federal de Brasília. Que juntos com a Embaixada e a Afro Chamber puseram de pé essa jornada de fôlego. That together had the opportunity to put together this relief occasion dialogue event. Porque esses encontros são sim uma oportunidade única de promover uma troca de saberes e de sabências, como diz o historiador Luiz Antônio Simas. Because these dialogues are the opportunity to exchange knowledge, partnership and many other opportunities. Like said, Dr. Dificultei sua vida, né, Clarissa, para traduzir isso, né? A little bit. E esse encontro entre tantos colegas e visões, né, diferentes a respeito dos nossos países, dos nossos continentes e do histórico das nossas relações. And also to make a review about the connections between our country, your country and everybody here. O Brasil, infelizmente, conhece muito pouco o continente africano. Brazil sadly knows very few about Africa. We don't know much about Africa. De uma maneira assim bem generalista, o Brasil, falta ao brasileiro um repertório para entender melhor, em toda a sua complexidade de contexto, o papel dos povos e do continente africano nas nossas vidas. In general, Brazilians don't know all the importance of the history of Africa and Africa in our country. Eu falo isso porque o que eu quero defender aqui, nessa fala, é que qualquer criação de laços mais perenes entre nós, brasileiros, e qualquer outro país do continente africano, precisa passar ou precisa ser pensado não apenas pela ótica dos acordos internacionais formais. I say that because I think that the connection between Africa and Brazil is not only by international relationship. Mas é preciso dar também a devida importância e relevância à construção das relações culturais e das relações acadêmicas. But also, and very importantly, by academic and cultural relationship. Essa falta de relação, de proximidade, né? This lack of relationship. Começa na apresentação das narrativas a respeito da África nos nossos bancos escolares. Begins with the kind of study that we have in school about Africa. E os ecos dessas representações são sentidas muito tempo depois. And the echoes of this scholarship period are nowadays spread. Eu iria até um pouquinho mais longe. I could go further. No geral, o brasileiro sai do ensino médio tendo uma visão bem estereotipada e superficial do que é o continente africano. With a very stereotyped and superficial vision about what Africa is in reality. E eu digo isso porque, apesar dos meus parcos 17 anos de aula, I say that because even with my few 17 years as professor, como professor de graduação numa universidade de classe média e média alta no Brasil, in graduation of high social level students and also medium social level students, uma grande parte dos alunos que chegam e escolhem a minha disciplina escolhem porque eles conhecem muito pouco ou quase nada a respeito do continente africano. A big part of my students, they don't know about Africa, and this is why they choose my degree, my studies. E de certo modo, a narrativa que eles têm é, com algumas variações, a mesma narrativa que eu tive quando eu estava nos bancos escolares do ensino fundamental e do ensino médio. In general, my students think the same as I was thinking when I was at school. Como diz o nosso mais importante africanista, o embaixador Alberto da Costa Silva. As Alberto da Costa Silva, our main Africanist, main student, main
studies about Africa, say. A África é uma imagem enviesada. Is a not clear image. Criada a partir do ventre de madeira dos tumbeiros, que dão luz a uma imensidão de pessoas sem seus direitos mais básicos e transformados em propriedade de alguém. Created by a fictional image that actually doesn't match with the reality that Africa is. E a imagética do continente africano vem sendo construída a partir desse viés. It's been built by this strong image that Brazilians have about Africa. Um continente ahistórico e cuja presença só se torna concreta como coadjuvante da história. A continent that they don't show the history of Africa too much in Brazil, and this is why we don't see this importance. Há tempos a gente vive numa sociedade imagética, digamos assim. It's been a long time that we live in the society of image. Ou seja, a gente vive uma era onde as imagens têm um poder de sedução ainda mais exacerbado. We live in a society that the power of seduction of the image is even stronger nowadays. Por causa do caráter polissêmico, levado às últimas consequências com as possibilidades da edição digital e da criação e compartilhamento de memes. Because of memes and all the funny side of the story, and we see the wrong side of the story. This is why all the wrong aspect of the wrong image of Africa is coming to Brazil and also the world. Essa profusão de imagens, digamos assim, e essas troças, né, também constroem aquilo que a gente chama de semiótica. These jokes, these memes construct semiotic. E também são narrativas, né? And also are kind of speeches. Mas elas também criam em nós uma confusão cognitiva, né? Às vezes até, né, não só nas pessoas em geral, mas em nós também, acadêmicos. Muitas vezes a gente precisa parar para refletir sobre aquilo que a gente está vendo, né? But also create, not only in the general people, but even in professor and the academic people, a wrong image, a kind of not reality of even for the professor of the image Africa has in Brazil in the world. Vou te ajudar, Clarice, que eu tô pegando pesado nos termos aqui, né? Sim. Olha, então eu acho que se para nós, nessa confusão cognitiva, às vezes é difícil separar o que é ideologia, relação de poder, do que é fato, imagina isso para o cidadão comum. Can you believe, if you believe that for professors, for teachers, it's very difficult to understand Africa, could you imagine the general people, the people that is not even studying every day about Africa. So this is a kind of issue we have. Agora imagina, no meio disso tudo, a gente já trazer uma imagem, uma narrativa do continente africano construída nos bancos escolares com a ideia de que o continente africano é um mero coadjuvante da história. Africa is never the main actor, the main role in the war. This is the image we're trying to cancel, we're trying to remove from the world. Imagina, né, juntar esse entendimento com os signos que a gente vai identificando e aprendendo a associar a essa ideia preconcebida e estigmatizada da África na mídia ocidental de hoje. Try to understand that we are trying also to remove this image, the wrong image about Africa, also in the press, the social media, all the media in general. Vamos lá, o que são essas imagens, esses signos? Fome, guerra, conflito étnico,
violência policial, ditadores sanguinários e extremismo religioso, para pegar só alguns. These strong aspects as war, famished, war, and all the conflicts they have in Africa, just to start. A doutora Rosane Borges, da USP, ela bate muito na tecla da diferença entre ser visual e ser visível. It's different to be visible and visual. It's not the same thing, Dr. Rosana from USP says. E o continente africano sempre foi visual, por causa dessas características que a gente acabou de relatar aqui. African country was always visual. Mas nem sempre o continente africano é visível. But not always visible. O Brasil, se a gente for analisar o que a gente chama de opinião pública comum, está preso a uma única história a respeito do continente africano. Brazil only can see one side of the story of Africa, in general. Isso para resgatar um termo que ficou muito popularizado aqui logo depois daquele TED da escritora nigeriana Chimamanda Ngozi Adichie. After a TED from... Sorry, I forgot his name, her name. Chimamanda. Chimamanda. Adichie. She had this speech in TED. A conferência dela foi uma das 20 mais populares dos últimos 20 anos do projeto. Her conference was one of the most famous in 20 years. E é um libelo contra a narrativa única construída e muitas vezes respaldada, né, pela cobertura da mídia a respeito do continente africano. Was a speech about all this image, wrong image we have about Africa and the African continent in general. E ela termina a fala dela dizendo que o problema com os estereótipos é que eles não estão errados de todo. É pior do que isso, né? Eles estão incompletos, na verdade. She says that the issue about the stereotyping is not they are not wrong. They are only, sorry, I forgot the last part. Eles estão incompletos, na verdade. They are only incomplete. They are not wrong. They are only incomplete. E aí eu junto Foucault e o Achille Mbembe para reforçar a Chimamanda quando eles dizem, os dois, cada um no seu tempo e no seu contexto, que os estereótipos estão incompletos, mas a narrativa, a sua narrativa, ganha hegemonia por trás de uma relação de poder. Actually, he's reinforcing by philosophy and the relation of power between Africa and the other countries is even putting these stereotypes even stronger. E aí, juntando a essa ideia também, a ideia, né, do Silvio Almeida, Lélia Gonzalez e Sueli Carneiro, que são importantes intelectuais brasileiros. Three very important Brazilian intellectuals putting all these ideas together. Essas narrativas legitimam ideologias que são alguns dos pilares que sustentam aquilo que a gente chama de racismo estrutural aqui no Brasil. These narratives, these speeches, they reinforce all the stereotypes. Nesse 2021, a gente lembra a maioridade da Lei 10.639. In 2021, we had 18 years of important law in Brazil. Que estabelece a obrigatoriedade do ensino da história e da cultura afro-brasileira aqui no Brasil, né, nas escolas. That turns into mandatory the history and culture of Africa in Brazilian schools until the high school. É um marco na tentativa de trazer novas narrativas e criar novos repertórios sobre o continente africano. It's a remarkable act to bring more about Africa and the African countries in Brazil. Mas como lembra a doutora Laura Cavalcante Padilha, da UF, nós promulgamos a lei, mas a gente não discutiu o conteúdo e a adoção e nem as disciplinas curriculares. We set the law by this professor. We set the law, but we didn't put the law to work. We didn't make the law actually done. It's not working as a law properly. O avanço no estudo de uma África diferente daquela que eu vi nos bancos escolares
ficou nas mãos da criatividade de alguns professores e no empenho de alguns diretores de escolas espalhados entre os mais de 5.500 municípios do Brasil. The change of the view about Africa is now in the hands of the professors, very creative professors that can try to use African culture and African geography and all the history of Africa. It's all in the hands of these professors to change the image of Africa for Brazilian students. Há uns 30 anos, pelo menos, o professor José Sombra Saraiva, professor José Sombra Saraiva, vem publicando uma série de artigos críticos a respeito das relações construídas entre o Brasil e o continente africano. Writing very many articles about the relationship between Africa and Brazil. E uma das críticas costumazes, né? In one of the criticisms, very strong criticism, foi o que ele identificou de visão equivocada dos setores liberais brasileiros. The wrong vision about from the liberal area of Brazil. Que liberal parties, sorry, actually. Liberal parties of Brazil. Que, na falta de uma palavra melhor, que sofrem de um olhar afropessimista. That suffer from a very sad African view, image from Africa to Brazil. Na análise dele, esses setores liberais brasileiros têm uma ideia de que, ao se aproximar do continente africano, a aproximação com o continente africano não seria benéfica para nós porque ela é sinônimo de atraso e de não desenvolvimento. For these liberals, the connection between the relationship between Africa and Brazil means not development, no poverty and very sad and wrong issues, aspects. O que é um contrassenso, né? Porque o Brasil é um país que se reconhece majoritariamente negro e pardo, para usar os termos do IBGE, 54% da população. It doesn't actually make a sense, because Brazil is mainly black. Ou seja, constituído 54%. Cultural... 54% da população. Ou seja, é um país constituído cultural, econômica e historicamente pelos descendentes da escravização. Uh-huh. Brazil was built by the children, grandchildren of the slavery, culturally, socially, economically. Ou da Maafa, né? O grande holocausto negro, como defende a antropóloga Marin Bahane, nos Estados Unidos. Or the Maafa, which also means, actually means the Holocaust of black people in Brazil. E é um contrassenso ainda maior que o Brasil não se esforce para recuperar o orgulho do protagonismo do continente africano na história e na construção da nossa própria história. It doesn't make sense to not recognize and put the very important spots that Africa has in Brazil for the construction of our society. E o que eu defendo aqui é que a gente construa novas narrativas, que a gente desmistifique o papel do continente africano. We need to build new narratives to remove the strong the bad image Africa has in Brazil. Através de um esforço de criação de intimidade entre as duas margens do Atlântico. By creating intimacy between the two sides of the Atlantic Ocean. E o que eu chamo de criar intimidade é justamente ter outras narrativas e ampliar o nosso repertório sobre o continente africano. By creating intimacy, I mean a connection between the two countries, the two sides of the Atlantic Ocean. Porque eu acredito que a aproximação cultural I believe that pode continuar, professor. Acredito que a aproximação cultural, assim, a possibilidade de tornar essas trocas um instrumento formal das relações internacionais, é um catalisador poderoso para promover qualquer tipo de mudança na qualidade do olhar. He believes that this kind of narrative, new point of view about Africa, makes faster the connection and the
changes of the idea of what Africa is in reality for Brazil. Porque esses catalisadores, essas relações, podem ser tanto o audiovisual quanto a literatura. Eles têm um potencial extraordinário como instrumento de aproximação e têm cauda longa. Movies, books can make this kind of narrative make even faster the change of image that Africa has in Brazil, because it's a long time, long term material that can spread this new image to Brazil. Por causa da pandemia, o brasileiro nunca assistiu a tantas séries e filmes nas plataformas de streaming, por exemplo. Because of pandemic, we've never seen movies and series like we had before in Brazil. E temas como raça, gênero e representatividade são alguns dos que movem os usuários a decidir o que assistir nas plataformas. And race, racism and other this kind of a theme. And this kind of subject, it's very, people really are engaged to this kind of subject. This increases the number of people watching the series, the movies, and this could happen with Africa. E as plataformas de streaming, principalmente a Netflix, vem investindo pesado em representatividade e em filmes, documentários, séries produzidas no continente africano, principalmente na Nigéria e na África do Sul. Netflix is putting a lot of investment in Nigeria and South Africa to produce movies, series there. And this is why he thinks it's important to put a good idea, good look in this area of movies, series, media in general. É claro que, guardadas as devidas proporções mercadológicas aí, isso é construção de repertório. This makes this kind of media, like movies, series, etc. Please turn your microphone off. Aqui no Brasil, a gente tem duas iniciativas que também são instrumentos importantes de construção de repertório. In Brazil, we have two very important tools to change the idea of the actually to help to build the new image of Africa in Brazil. O primeiro instrumento é o encontro de cinema negro Zazimo Bubu, África, Brasil e Caribe. First we have a movie meeting, a movie encounter, actually a movie festival called Mamamba. Sorry, could you repeat the name? Encontro de cinema negro Zózimo Bubu. It's a movie festival called Zózimo Bubu. Bubu, yes. Que é um dos instrumentos mais poderosos que a gente tem de desconstrução do olhar etnocêntrico e de criação de repertório, claro. Which is one of the most important movie festivals and movie encounters about Africa and Caribbean also, right? E o Caribe também. O outro, a gente pode dizer que é a Mostra de Cinemas Africanos, que vem desde 2018 apresentando para o público brasileiro narrativas com as quais a gente não está acostumado, de realizadores de todo o continente africano. Since 2018, we have another African movie festival that brings movies from all the African continent to Brazil. Not only few countries, but all the continent of Africa have the opportunity to show in Brazil movies, media productions, and etc. É claro que a gente tem outros exemplos, mas eu citei a Mostra de Cinemas Africanos porque eles foram responsáveis por apresentar para o público brasileiro um diretor de cinema sudanês muito premiado nos últimos anos. And we have other kinds of initiatives, but I found this very important because I had the opportunity to show to Brazil a very important Sudanese filmmaker. Rajad Kuka, que é responsável por um documentário chamado Beats of Antonova e uma comédia chamada A Caixa, que exercem um olhar totalmente diferente e inusitado sobre os conflitos que acontecem no sul do Sudão. These two movies, these two productions, he said, changed the idea of Africa in Brazil. Um Sudão que não é apenas visual, mas ele é visível, como defende a professora Susana Borges.
Sudan that is not only visual, but also but very visible. Só que acrescida de um olhar sobre o outro ser humano, não como, né, sobre o outro, né, como ser humano e não só como um arquétipo da desgraça humana. Mm-hmm. By seeing African people not only as a disgrace, but a really human being. A real human being. O audiovisual pode ser uma porta e a literatura pode ser outra também. Movies and series are is one of the parts, but also books can make an important paper, important, how can I say, important instrument in this kind of change. A gente está num momento aqui no Brasil em que o fenômeno dos clubes de leitura vem se expandindo em progressão geométrica. Book clubs are increasing a lot in Brazil. Inclusive, diminuindo o encolhimento do mercado editorial, né? Making the industry and the publisher area not decrease, but increase, because people were not reading anymore. They were reading less. So it's making an important paper, an important actually, in changing the publisher area. We are publishing more because of these books. Um dos exemplos que a gente tem aqui, talvez, seja a TAG, que tem um alcance nacional, e eles têm uma plataforma de 600 mil assinantes. One of the examples is TAG, TAG, which means actually it's a company where you can order a monthly book. You can make, I forgot the name in English, but every month you receive a book, and they have 600,000 buyers in this platform. E em 5 anos, eles já publicaram 7 autores do continente africano. Sorry, em quantos anos? Em 5 anos. In 5 years, they already published 7 African writers. Entre eles, um autor sudanês, o Tayeb Salih. One Sudanese writer. Tayeb Salih, autor Tayeb de Tempo Salih. De Migrar para o Norte. He's the writer of Time to Migrate to North. In general translation, maybe it has the correct translation in English or in Sudanese, but in Portuguese. It's season of migration to the north. Oh, thank you so much. Obrigado. Mas é interessante ver que aqui no mercado editorial brasileiro existe espaço para uma expansão ainda maior de publicações de autores do continente africano. We have a space in the publisher companies to increase the number of African writers in Brazil. Nós temos uma editora dedicada exclusivamente a livros de autores africanos, que chama Capulana. We have a specific publisher called Capulana, que em 6 anos lançou quase 50 livros de autores africanos. That in 6 years launched almost 50 African writers. Ou seja, existe um potencial e existe uma demanda. We have a demand and potential to make this market grow. E que nos ajuda a construir repertório e também nos dá a chance de, ao sermos sensibilizados pelo audiovisual e pela literatura, há uma chance da gente se ver refletido de alguma outra forma na narrativa do outro. By books and movies, all this kind of material helps us to see us in the place of the others. E na minha opinião, isso é imbatível como instrumento de construção de empatia, construção de repertório e acúmulo de narrativas. In my view, this is very important to help us build a new image, a new repertory, a new idea of what Africa really is. A empatia aproxima pelo entendimento. Empathy connects by knowledge. E com o entendimento, todas as outras possibilidades de cooperação podem se tornar menos superficiais e mais perenes.
And by understanding the other side, all the connections are not superficial anymore. Eu vou terminar, então, usando uma expressão que não é da língua oficial do Sudão, né? É uma expressão em Swahili, que reflete bem a proximidade... I'll finish by mentioning a Swahili expression, a Swahili term. Que reflete muito bem a proximidade que nós brasileiros temos com a África Oriental e a gente nem imagina. That actually shows how close we are from Eastern Africa and we don't even know. Porque a gente só imagina aqui que a gente tem afinidade histórica e cultural com as outras ex-ocupações coloniais portuguesas. Because in Brazil we just believe that we have connections with Europe and other colonized colonies in the world. Tucupamódia. Estamos juntos. Obrigado. We are together. Thank you very much. Obrigado, professor Alexandre. Thank you, professor Alexandre. Eu vou passar a palavra agora para a embaixadora Patrícia. Now we have Ambassador Patrícia. Para que ela faça a apresentação da nossa próxima palestra, nossa próxima aula. To start her presentation. Obrigada, Rui. Agradecer ao professor Alexandre pela magistral palestra. Thank you for this magistral presentation. By Professor Alexandre. By Professor Alexandre. A nossa convidada sudanesa. Our Sudanese guest. É uma pessoa muito especial. Is a very special person. Ela representa, na minha percepção. By me, she represents. A mulher sudanesa. The Sudanese woman. Bonita. Pretty. Capaz. Very capable. Inteligente. Smart. E guerreira. And a warrior. As mulheres sudanesas são matriarcas. And the Sudanese women are matriarchs. E tiveram um papel fundamental na formação desse país. And had a very important role in the building of the country. Em especial recentemente. Mainly recently. Com a revolução de 2019. In 2019 revolution they 2018 revolution. Que levou à deposição de Omar al-Bashir em 2019. That removed Omar al-Bashir from the power in 2019. Foi uma revolução pacífica. Was a pacific revolution. E que colocou jovens e mulheres. That put young and human people. Num lugar de liderança que eles ocupam na sociedade sudanesa. In the leadership position they have in the Sudanese society. Então, apresento a vocês. Now introduce you. Holu Taher. Holu Taher. Boa apresentação. Have a very nice presentation. You have the floor, Mrs. Hulut. Obrigada. Oi, prazer estar aqui com vocês hoje. Olá, hi. It's a pleasure to have you here today. Meu nome é Khalud. I'm a researcher and political commentator, as well as a broadcaster on a political radio show. No problem. Let me know if you need me to repeat anything. Okay. Ela pediu para avisar quando precisar repetir alguma coisa, porque ela está com problemas de conexão. I'm going to be speaking to you today about the complex role of women in Sudanese society. Eu vou falar com vocês hoje sobre o difícil papel da mulher sudanesa na sociedade do Sudão hoje em dia. O complexo papel. Put simply, the role of women is very poor and deeply entrenched. O papel da
da mulher sudanesa no Sudão. That doesn't mean that women get the level of representation that we deserve. Often, as is the case today. O papel da mulher sudanesa é muito importante na sociedade do país, mas isso não significa que ela tenha a devida importância para o país. Often, as is the case today, women's political participation, even with a post-revolution government, is largely absent from formal political structures related to the domestic or social sphere. Could you repeat the last part, please? Sorry. No problem. Often, as is the case today, women's political participation, even with a post-revolution government, is largely absent from formal political structures. O papel da mulher, mesmo tendo feito parte da deposição do presidente na Revolução, ainda não é o ideal, o papel da mulher sudanesa no Sudão. To say from the outset that Sudan is a very large country with intersecting languages and cultures, just like Brazil, and the role of women across these cultural contexts is not. O Sudão é um país muito grande, como o Brasil, muito complexo, com diferentes realidades sociais como um país. É um país muito grande. Women are often impacted with what many political minorities in the world are, which is contingent visibility, where they can be hyper-visible in some contexts, such as the revolution, and invisible in others, such as largely the period following the revolution. As mulheres do Sudão têm tanto a visibilidade como na época da Revolução, quanto a invisibilidade social em muitos setores da sociedade sudanesa. And tracing these visibilities and how they interact with formal and informal modes of political participation allows us to see the ways in which more women can be encouraged to participate in political structures, as well as how to expand the political space to encourage women to engage more. No momento, eles estão querendo engajar a população feminina a participar mais dos movimentos sociais no Sudão, para mudar, então, essa visibilidade não só na questão política, como nas questões sociais também. The political, just for some historical perspective, the political groundwork for the oppression of women in Sudan was laid even before Omar al-Bashir and his Islamic party came to power. O papel da mulher já era muito grande, mesmo antes do Partido Islâmico estar no poder agora. After some coup attempts in the 1970s, then President Jafar Nimeiri made a deal with the Islamists in 1977. And at that time, Sudan was a fairly liberal society, at least in some urban areas, where, for example, a woman's morality was not necessarily tied to the way that she dressed. Desculpa, pessoal. Could you repeat, please? We had a little bit connection issues. Now I can't see you. No problem. After two attempts in the 1970s, the president at the time. O presidente no período dos anos 70. Yep, and at the time, Sudan was a fairly liberal society, at least in some urban centers, where a woman's morality was not necessarily tied to the way she dressed. Nos anos 70, na verdade, era mais liberal o Sudão. E elas não eram vigiadas, as mulheres não eram observadas do jeito que elas se vestiam. But then political Islam was brought to the center of the political space, which led to the big introduction of the Sharia laws in 1983, which included some legislation that targeted women especially. Em 1983 houve uma mudança, então, e o Partido Islâmico passou a ditar como que elas deveriam se vestir. And this turn in Sudanese politics yielded the fertile ground on which Bashir's regime rose to power in 1989. And from that point, the legal frameworks were weaponized against women, curbing
em 1989, a partir de 1983 até 1989, isso criou um terreno fértil para as mulheres se organizarem e começarem a manifestar sobre as políticas públicas que envolviam as mulheres. In 1992, the new Bashir regime put in place public order laws to control the social sphere in terms of behavior, which led to an increase in the way that women got. Em 1992, uma nova lei, uma nova modificação política mudou ainda mais as maneiras como, na verdade, de comportamento, não só vestimenta, como de comportamento das mulheres, como elas deveriam se comportar também. These laws and regulations were not solely linked to women, but some aspects targeted women very specifically. For example, Article 152 of the public order laws that called for decent clothing. Por exemplo, uma lei do artigo 112 que falava como seria a vestimenta decente para as mulheres, como que elas deveriam se vestir decentemente. And other laws that targeted women included ones preventing them from traveling without permission from a male guardian, mothers unable to travel out of the country with their children, being able to give nationality to their children, or to take out identity documents for themselves or the children without the endorsement of their father or the children's father. Também acabou afetando essa lei, acabou afetando a mobilidade das mulheres. Elas não poderiam viajar sem os maridos, elas não poderiam viajar com os filhos sem autorização do pai, elas não poderiam viajar sozinhas. Então acabou afetando também a maneira como elas viajavam. And so this all equated to Sudanese women effectively becoming second-class citizens and not enjoying the same rights as men. Only the last part, please. Sorry. No problem. This all equated to Sudanese women becoming second-class citizens and not enjoying the same rights as men. Isso acabou gerando uma equação de que as mulheres não tinham mais os mesmos direitos dos homens, né? Elas acabaram sendo uma segunda classe em relação aos homens. For migrants and other marginalized groups, such as the Southern Sudanese community, their already acute structural problems were made worse by having to also bear the burden of oppression against women. Com isso, então, a opressão aumentou, tanto para migrantes quanto outros setores da sociedade sudanesa. Mas as mulheres sempre muito envolvidas. And the law also failed to ban harmful social practices, such as female genital mutilation and cutting, and early marriage, which vastly limit many girls' legislation that would give legal and social protections for women, such as the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, otherwise known as CEDAW. Essa mudança na lei acabou afetando também coisas como, né, na verdade, aspectos, né, como a mutilação feminina, casamento bem recente, né, um casamento precoce e outras questões sociais que acabaram modificando muito a vida das mulheres lá no Sudão. And this was all an attempt by the Bashir regime to use Islamic principles to control society through women, a tried and tested state control. Tudo isso foi movido, né, pela mudança então do regime, o regime islâmico, que mudou então os parâmetros de como as mulheres deveriam se comportar, vestir e agir socialmente. In Sudan, as in many other states in the region, a man's honor and his position in society was often derived through the way that women related to him are perceived. And the Bashir regime used these relational aspects of gender to control societal spaces through controlling women's bodies. Tudo isso levou então ao altíssimo controle, né, do corpo da mulher, do espaço da mulher e tudo que a mulher poderia fazer ou deixar de fazer. Um controle absoluto do como a mulher, o papel da mulher na sociedade e como ela deveria agir, se vestir, todos os aspectos da feminilidade da mulher. Parece que elas caíram, né, Rui?
Eu acho que tem um problema aqui. And because of the patriarchal dynamics that convey to me society as they do many other societies. I don't know if Holud, you can hear me. Maybe it's better that you turn off the camera so that yes. the internet moves faster. True. Yes, I think that's a good. Now it's better. Can you hear me? Yes, perfectly. Very well. Okay. So because of the patriarchal dynamics that invade Sudanese society as they do many other societies, there was a tacit acceptance for some oppression of women, with many in political as well as social spheres incorrectly using religious laws as ammunition. Por causa, então, dessa mudança para uma sociedade patriarcal, acabou falsamente usando a religião como culpada pelo papel da mulher na sociedade sudanesa. And while all women were acutely exposed to these laws and social norms, not all women were subjected to it. Often these laws were used to systematically exert political control over certain groups. Mesmo antes da mudança das leis, a gente já tinha um grande controle sobre as nossas vidas. And the oppression came down the hardest on those from specific ethnic groups, often from conflict-affected areas, those that didn't have much social or political protection, and those who have already been displaced due to this state's action in areas named the peripheries. Nas áreas, então, de conflito, isso se tornou muito evidente nas mudanças de padrão, na brutalidade, né, na maneira como eles agiam, ainda mais nas áreas de conflito, isso era ainda mais patente, mais evidente. O quão duras foram as mudanças da legislação para as pessoas que estavam nas áreas de conflito. It's important to understand that as gender issues very much intersect with. É importante entender que essas questões de gênero. It's important to understand that as gender issues very, very much intersect with class, ethnicity, or the place you live, they affect a wider range of women, and no woman was really safe from gender-based violence, no matter what protections exist for her. Não importa o quanto essa lei mude, na verdade, só de você nascer mulher, você já nunca está totalmente protegida no Sudão, independente da área, por causa dessas mudanças de legislação. Tanto você tendo nascido numa área mais rica quanto numa mais pobre, não tem muita diferença, você não se sente protegida pelas leis do Sudão. E it's out of this understanding that many women's rights groups were formed to lend support in advocacy or in courtrooms to those often without cause subjected to the law and the culture of violence against women that were cultivated. Desse tipo de problema, então, né, com a questão da mulher, é que surgiram, então, esses grupos para tentar defender e melhorar a vida da mulher sudanesa, pelo entendimento desses problemas. So in terms of formal political space, propelling women forward in terms of formal political space, propelling women forward today has to be seen in the context of the balance of power between the civilian and military parts of the divided government and the political parties that are currently vying for political power, above all, as the country heads for elections in 2024. Há uma diferença, então, entre o poder militar e o poder político que está no Sudão hoje em dia. E, a partir disso, você tem que entender as diferenças entre um e o outro. Não é a mesma coisa ter poder político e poder militar. E isso aconteceu a partir de 2014, com as eleições. And political contestation, this particular political contestation has left very little space for
political progressiveness in terms of gender representation. Sudanese political parties have been and continue to be dominated by men. Com todos esses problemas, então, com muito pouco espaço político para as mulheres no Sudão, os partidos políticos continuam sendo dominados por homens. No political parties have women. Nenhum partido político tem mulheres. Not even the one party whose senior most figure is the current Minister of Foreign Affairs. She is only one out of four of 26 ministers who are women. Nem mesmo a ministra das Relações Exteriores tem partido. Ela está entre 4 entre 26 representatividades dos ministros. In her case, leadership of her party is strongly aligned with leadership of the sect that the party aligns with, and they are not yet ready to have a woman sectarian leader. No caso dela, né, que a ministra de Relações Exteriores, ela está muito alinhada com a linha de raciocínio do governo, que realmente não se importa de ter mulheres como representantes nos partidos políticos. Ela pensa igual a quem está no poder hoje. And other political parties, sectarian or otherwise, are simply lacking in senior leadership of women. And this is particularly unfortunate, as Sudan had the first woman parliamentarian in Africa and the Middle East, Fatma Ahmed Ibrahim, in 1965. Sorry, just missed the last part. Sorry. So Sudan had the first woman parliamentarian in Africa and the Middle East. Her name is Fatma Ahmed Ibrahim in 19. O Sudan teve a primeira participação feminina no Oriente Médio. A primeira parlamentar no continente africano e no Oriente Médio em 65. Obrigada, professora. Obrigada. Está picotando muito para mim. Obrigada. And since then, the highest rank that women have attained is that of minister. And this is largely due to the many years of military rule that Sudan has had since independence 64 years ago. Então, em 1965, foi a última vez que aconteceu isso, então, de uma mulher estar representada no parlamento, desde a independência, né? 1965. And so the military, and to a large extent, the many rebel groups and factions have very little senior representation of women. Essas facções militares, né, esse poderio armado, tem muito poucas mulheres senior, que ela falou, né, que são mais velhas no comando. And since the power-sharing agreement between civilian and the military came into being after the revolution in August of 2018, and then the peace agreement of 2020, which incorporated rebel groups into the governance structure, we have seen a dilution, not an expansion, of women in senior government positions. The last part I just missed, let me just translate the beginning. So, então, em 2018, com esse acordo, né, entre os rebeldes e os civis, acabou acontecendo então que foi diminuindo então a participação das mulheres. Not an expansion of women in senior government positions, and this is not the result that many had expected after having seen so many women participating in the revolution. Uma diluição então da participação das mulheres no poder. So many will have seen the pictures of women participating in the revolution of 2018, and it really casts a different light on the global opinion of Sudanese women's role in politics. Em 2018 circularam muitas fotos, né, de mulheres participando das manifestações. Isso mudou um pouco a imagem da participação da mulher na política lá no Sudão. So this brings us to a more informal type of political participation. And ironically, the Bashir government's
project to outsource so many public services, including educational institutions, had actually opened up access to education, which allowed many women to join the educational revolution. É contraditório, mas na verdade isso abriu espaço, mesmo que o governo queira o contrário, né, de dissolver a educação, né, diminuir a educação, isso acabou abrindo espaço para as mulheres começarem a fazer grupos educacionais. Então acabou tendo essa contradição, que o governo queria acabou acontecendo ao contrário. So previous revolutions in 1964 and 1985 were very much led by educated men. And this opening up of educational opportunities allowed women to join the protests of 2018 as educated equals with their male peers. Em 1965 e 1985, as primeiras revoluções foram basicamente lideradas por homens, o que acabou abrindo oportunidade de educação desses homens para a população do Sudão. At this point, it's very important to highlight the role of civil society, which had for a long time been doing the work of government. Então é possível destacar um aspecto da sociedade sudanesa a partir disso. Sorry, the last part I missed. They had been doing the work of government. Eles estão fazendo o papel, né, o trabalho do governo. And many women led civil society organizations and initiatives sprung up to deal with the effects of the laws I mentioned earlier on women. Nisso, as mulheres estão tendo um papel muito importante, então, das iniciativas sociais, né, dos grupos, para mudar o aspecto da mulher na sociedade sudanesa. And the work that these women were doing shed light on major societal and political problems and re-educated people on the importance of gender parity and women's equality, but also access to services and many of the other issues that came out during the revolution. Então, o papel dessas mulheres tem sido não só educacional, mas social também, como trazer serviços. Que vocês podem imaginar que são muito, muito complicados de se adquirir no meio de uma revolução. Outros tipos de serviços. You know, one of the reasons that we saw so many women at the protests was because women understood better than many men that their lives were going to be improved when this system of structural discrimination falls. Um dos motivos de terem visto tantas mulheres nesses protestos é que as mulheres entendem muito melhor do que os homens. Sorry, the last part of the dismissed. As mulheres puderam enxergar mais melhor do que os homens. The women understood that, you know, removing the system, removing Bashir and his structural discrimination through his party was going to make life much better for them. Mm-hmm. This is why they contributed to the revolution in large numbers. Got it. Thank you. Que tirar, então, o poder do presidente que está lá tornaria a vida delas muito melhor. A partir de todos os aspectos, então, que a gente já visualizou que a revolução trouxe, então ia ter muita mudança se elas também participassem das manifestações, dos protestos. Por isso que vocês viam tantas mulheres lá. I don't think it's an overstatement to say that, you know, were it not for the presence of women at the 2018 revolution, Bashir would not have fallen. You know, previous protests in our history only lasted short periods of time. This revolution went on for 5 months until the deposition of Bashir, and then... O que eu entendi foi que parece que essa revolução foi um pouco mais curta, and then, I'm very sorry, I just missed the last part again, I'm so sorry. No problem. The revolution went on for 5 months until the deposition of Bashir,
and then even after. A revolução durou 5 meses e muito, muito mais depois, na verdade. And to keep such a momentum going, you know, the revolution needed people who have involuntarily been taught to be patient. Involuntariamente, então, essas pessoas foram ensinadas a serem pacientes. You know, the lives of women in Sudan are dominated by learning to be patient, which gave the women-dominated crowds the endurance to see this through over a longer time. Previous revolutions had lasted about a week. Toda essa circunstância, então, levou as mulheres a aprenderem a ser muito pacientes e participarem da revolução com algum tipo de resiliência. On top of that, women provided many of the services around the sit-in sites of the revolution. For example, tea ladies or women who cooked food, particularly during the month of Ramadan. Acabaram sendo as mulheres, então, que acabaram providenciando muitos serviços para a população sudanesa. Which services? Sorry, I just missed the part where you were kind of... saying which services women provided. Could you repeat, please, so I can translate? Thank you so much. So they created the space and the atmosphere and the context that enabled the longer term sit-in and the longer test to take place. Elas criaram, então, essa atmosfera para isso continuar acontecendo. Yes. For example, mostly refreshments, providing refreshments. Working women who worked as tea ladies provide cooked food during. Foi tipo de refreshment, tipo de refresco para essa população feminina, então, e para a população, na verdade, do Sudão em geral. And you know, we have to remember that women took higher risk to be at the protest site in the first place. The fact that women, you know, had to spend the night there in mixed company, socially frowned on more than anything else. Sometimes I listen to you, at the protests speaks to the level of conviction many of them have. And so while older women may have had social obligations at home, younger and unmarried women were able to have the time to be part of the revolution. Uhum. Então, na verdade, acabou tendo uma diferença etária nisso. As mulheres mais velhas acabaram ficando em casa para fazer as tarefas domésticas e as mulheres mais novas saíram para as ruas para participar realmente da revolução. Problem. I'm saying that women had, you know, there were many risks for women to be at the protest site, especially overnight, but they had allowed to take. So, and we also, older women couldn't participate in the same level. Houve muitos riscos dessas mulheres, né? Como elas, as mais jovens tinham que sair para a revolução, acabou acontecendo que as mais velhas ficavam em casa, então foi muito arriscado para essas mulheres saírem para batalhar por mudanças no governo. And so this is why we saw so many young women in international media coverage. And it gained so much attention, I think, because... É por isso, então, que as imagens que circularam and the na reason mídia... I think that picture gained so much attention is precisely because it went against the idea of Sudanese women as leaders, whether in a formal structure or otherwise. É por isso que acabaram, então, circulando na mídia imagens de mulheres mais jovens. Isso acabou mudando a imagem, então, de quem que eram os líderes da revolução. Que acabou circulando as fotos, tudo que circulou foi de mulheres jovens participando da revolução. And protesting is not seen as falling in a woman's socially prescribed role in Sudan. But many women stepped out of this mold that society had for them and engaged in the protest. This gave a lot of credibility to the revolution's demands. You can't have freedom, justice, and peace if it obscures women and renders them invisible. O natural, né? Não é normal se ver mulheres liderando revoluções
no Sudão. Então, isso trouxe um papel muito importante para as mulheres sudanesas e o papel delas, que era mais invisível, se tornou, no caso, visível. You know, part of this invisibility is due to the incongruity between what women have shown they can do in the public sphere and their heavily entrenched socially mandated roles. Essa incongruência, então, tem a ver com o papel que a mulher tinha antes da revolução na sociedade. A mulher não era vista como capaz de liderar uma revolução. And I'm going to illustrate this with a quick anecdote. So, you know, the resistance committees were a major, were neighborhood groups that were the backbone of the revolution. And I was speaking to them recently about the work that they... A base dessa revolução, ela vai ilustrar isso a partir de um exemplo, porque a base dessa revolução era feita a partir... You're not listening to you, sorry. We have a delay probably between you and us. And, you know, when I was speaking to them, I realized that they were all... Yes, I can hear you now. And when I was speaking to them, as I was speaking to these members of the resistance committees, I realized they were all boys, they were all men. And I asked, where are your female members? Where are your women members? And they said that because the next day was a festival day, all the women members who had stood by with them in the revolution were now at home doing, you know, cooking and cleaning ahead of the festival. Uhum. Ela foi perguntar na comunidade por que eram os homens que estavam ali reunidos para coordenar a revolução. E eles responderam para ela, porque amanhã é o dia de uma festa aqui. Então, as mulheres, essas mulheres que estão cozinhando, limpando e preparando toda a comida da festa, do festival que vai ter aqui na comunidade. And it must have been very frustrating for these women at the forefront of political change, but at the same time still constrained by societal norms. Uhum. É muito frustrante para essas mulheres, então, né? Que apesar de terem liderado tudo, elas ainda estão num papel secundário para a sociedade. So, ultimately, despite the opening up of informal political spaces during the revolution, where women's various efforts for political change were both observed and acknowledged, after the revolution, we see a closing up of formal political spaces for women. And a return to socially... Então, apesar de tudo isso ter acontecido, né, depois da revolução, o espaço para as mulheres manifestarem, participarem politicamente do Sudão acabou aumentando. And this time round, unlike during Bashir, it's not necessarily born out of the Islamist conservatism, which is different to Islamic conservatism. This is more political Islam. But, you know, nevertheless, the quest for political power is still undermining the role of women. This time around, it's that of both military and civilian groups that's limiting the space. Uhum. Essa revolução atual não necessariamente de algo militar ou religioso. Foi uma conjunção que foi usada para... na verdade, justificar politicamente o que está acontecendo lá no Sudão, agora da Revolução. O que aconteceu em 2018, na verdade. Basicamente política, pelo que ela está dizendo. So, what can be done? So, what can be done? Firstly, we need to observe, at the very least, the 40% quotas in the political system. Então, ela vai falar rapidamente sobre... a quota de participação no sistema político. Both the constitutional document that was drafted after the revolution and the Juba Peace Agreement signed in October. Tanto a Constituição quanto o Tratado de Paz. Ambos os documentos, tanto a Constituição quanto o Tratado de Paz. And across all governance structures, this quota has not been met. I missed an important part, I think. Sorry.
No, it's okay. The 40% quota applies across all governance structures, and currently across all governance structures, this quota has not been met. Então tem uma porcentagem de 40% da participação. You mean participation of women, right? 40%. Okay. So yes. There is the então tem uma porcentagem de 40% da participação feminina, tanto pela Constituição quanto pelo Tratado de Paz, que está agora regendo o governo do Sudão, e esses 40% não estão sendo cumpridos. Não estão sendo cumpridos. So we should expand both formal and informal political spaces, so that women who, you know, by the way, make outnumber men demographically, can engage more in political structures. Então elas querem expandir tanto formalmente quanto formalmente o espaço da mulher, porque, além de tudo, a mulher, demograficamente, o número é maior do que dos homens na sociedade sudanesa. Então, ela acha importante que essa representatividade da mulher nos espaços tanto formais quanto formais da política sudanesa. The government needs to set up the Women and Gender Equality Commission, as is laid out in the constitutional document, and then equip the community to engage level of violence that women experience, both in the home and outside of the public and political sphere. Então, ela quer cobrar, então, que essa porcentagem tenha seja cumprida, né? E diminui, então, a violência da mulher, tanto em casa quanto fora de casa, em espaços públicos. Ela acha importante, então, ela tá cobrando o governo da representatividade da mulher ser maior, segundo esses dois importantes documentos, tanto o Tratado de Paz quanto a Constituição sudanesa pós-revolução. Women across conflict zones should have formal and informal protection mechanisms in force to allow them the security that will enhance their ability to participate politically, again, both formally and informally. Tanto formalmente quanto informalmente, então, ela acha que tem que ter esse crescimento da segurança da mulher, da participação da mulher na sociedade sudanesa. Principalmente a questão da segurança, segundo ela. But we should also review the ways that formal and informal education play in women's oppression and pay special attention to the social gender norms we continue to reproduce. Então, mas ainda mais, então, tanto a educação formal quanto informal tem que cumprir esse papel também, de diminuir a opressão sobre as mulheres do Sudão. Senão, esses padrões vão ser repetidos, vão continuar acontecendo socialmente ao longo dos anos. Se isso não mudar na educação formal e informal, na visão dela, esses padrões serão repetidos para sempre. So, to do so, we need to adjust the laws, sure, but also to change the very political structures. Ela quer, então, que essas leis façam que com mudanças estruturais políticas aconteçam de fato. Lastly, we also have to think about our language. You know, people will say a man got married, which is an active sentence, but a woman was married, which is passive. Ela também está falando da diferença do significado, né, da língua. Então, o homem conseguiu um casamento, já uma mulher ficou casada, né? Essa diferença na terminologia que a gente usa, né, no significado da palavra. Uma coisa é você conseguir um casamento, outra é você estar casado. Então, na propagação da ideia, o quanto importante é esse significado. You know, this kind of language is a daily reminder of a woman's lower position. Essa maneira de falar é um lembrete diário do papel inferior da mulher na sociedade sudanesa. And you know, this is a big task, but we have a window of opportunity right now that we should not squander. Isso é uma tarefa muito, muito grande, é muito complicada de ser cumprida. Se abrir uma janela a partir de agora, com a mulher mais ativa na sociedade, de se poder mudar isso. And this would allow us as a country
to enable women to have the visibility and subsequently the power they deserve. Então, isso vai fazer um papel como país, né, de mudar o papel da mulher na sociedade, né? Isso vai ser importante não só para como sociedade em si, mas como mulheres em si, mas como país, delas terem o poder que elas merecem. Thank you very much. Muito obrigada. Queremos agradecer a doutora Hulud. We'd like to thank Dr. Hulud. Eu tive o privilégio de estar no Sudão no final de 2018. I had the privilege to be in Sudan by the end of 2018. E eu pude ver um pouco disso, desse ambiente que ela colocou, da força da mulher sudanesa. And I could see this environment of the strongness of the Sudanese woman. E esse é um desafio, acho que em África é um desafio também no Brasil, é um desafio no Sudão e em muitos países. This is a challenge in Africa, in Brazil, in Sudan, in so many countries. Mas eu creio que a palestra foi muito esclarecedora sobre alguns temas que nós precisávamos saber a respeito disso, mas nada substitui estar no país. I think that this presentation was very important to try to understand the situation in Sudan, but nothing is the same as being the country and knowing the country. Exatamente. Então agora eu vou passar a palavra para a embaixadora Patrícia, né? Que ela é o Brasil no Sudão, para que ela faça alguns comentários sobre essas questões que foram colocadas pela doutora Colos. Now we have Professor Patricia. Ambassador Patricia. Porque nós temos também a professora Patricia aqui, então passo a palavra para ela. Sorry. É uma confusão. Eu vou ser rápida para poder dar espaço. Eu acho que a intervenção da Hulud, ela levanta muitas perguntas, né? Levanta muita curiosidade sobre o Sudão e sobre mulheres. I try to do that as fast as I can, because the speech of Kahul actually brought many questions and doubts. Brought many questions and doubts. I don't know if Hulud is still with us. Internet here has been very, very bad for the last days, especially yesterday. Eu não sei se ela ainda está aqui conosco, mas a conexão da internet esteve muito ruim nos últimos dias para a gente aqui. And I think this is sabotage from men, because she was presenting and I was mediating. E ela está achando que isso, na verdade, está sabotando, os homens estão sabotando a nossa fala aqui nesse evento, usando a internet como para fazer um papel de sabotar. Apesar da conexão ruim, foi possível a gente ter um quadro geral da situação da mulher no Sudão, em especial depois dos movimentos de 2018. Although the connection was not that good, we could have the opportunity to check and understand how is the situation of Sudanese woman nowadays after the revolution. Aproveito para solicitar a Hulud, se for possível, em algum momento, a gente ter um vídeo dela com essa mesma fala, talvez, ou com outros elementos, para que a gente possa complementar de alguma maneira, né, o que foi perdido, né, nessa conexão ruim. I'd like to ask you, Kalut, if it's possible a video, so we can watch what we missed in your speech. That would be very important for the edition of the video later, because this is going on YouTube later, so that would be very helpful if you could record a video. E também, de repente, voltar ao final do evento, já vai ter passado o Ramadã, o Eid, e aí ela fazer uma apresentação final como encerramento. After Ramadan, she's inviting you to come back and do the finishing, to finish the event, to finish the dialogues we are starting today.
after the Ramadan period. Eu volto a palavra com o Rui para, não sei se a gente vai, agora uma pequena participação das pessoas, né? Com você, Rui, obrigada. I'll call Rui, so we can start the Q&A section or other interventions from the public. Bem, nós marcamos esse evento para que fôssemos até às 11 horas, já são 11 horas, mas estamos pedindo à audiência mais 30 minutos para a gente finalizar bem o evento. We promised to finish the event by 11 a.m., but we have 30 minutes more for Q&A, comments, and whatever would you like to say, please. E agora eu vou passar, então, a palavra para algumas pessoas para que façam uma apresentação, né? Pessoas que também trabalharam nesse projeto e as pessoas também que participaram nesse primeiro evento. I call some people that try to build this event, design this event, so please. Bem, a primeira pessoa que eu gostaria que falasse e desse um pouco da sua visão é a professora Patrícia Santos. Então, a palavra para a professora. Por favor, Ana Terra, feche seu microfone. Professora Patrícia Santos. Professor Patrícia Santos, you have the words, please. Meraki Studios, could you close, pode fechar seu microfone, por gentileza. Bom dia a toda, bom dia a todas e todos. Good morning, man and woman, her or his or her. Agradeço imensamente ao professor Alexandre Santos. I'd like to thank a lot Professor Alexandre Santos. E a doutora Kulud Kerr. And Dr. Kulud Kerr. Pelas excelentes apresentações. For your excellent speeches, presentations. E essa é a própria ideia do diálogo. This is the main idea of the dialogue. Vivemos num mundo globalizado. We live in a globalized world. E algumas questões. And some questions. Apesar de diferentes. Although are different. Nos afetam. Affect us. Globalmente. Globally. Tivemos, então, a grande oportunidade. We had a big opportunity. De aprendermos com a doutora Kerr. To learn from Dr. Kerr. Sobre o papel das mulheres. About the role of the woman. Na política sudanesa contemporânea. The contemporary Sudanese politics. E como essa agência social feminina. And how this woman agents. É fundamental também para as transformações do país. It's basic for the social transformations in Sudan. Bom, agradeço imensamente a todas as parcerias aqui envolvidas. Thank you so much for all the partnership here. E cumprimento a embaixadora Patrícia Oliveira Lima. And I thank Ambassador Patrícia Oliveira Lima. Que nos recebe na sua casa sudanesa. That receives us in her Sudanese house. Porque apesar de estarmos virtualmente distantes. Because although we are virtually distant. Este evento lhe ocorre. This event happens pelo Sudão, by Sudan, e na casa da nossa embaixadora, and in the house of the ambassador Patrícia, em Khartoum. In Khartoum. Muito obrigada. Thank you so much. Obrigado, professora Patrícia. Thank you, professor Patrícia. Queria passar a palavra para o Anderson Galvão, por favor, Anderson. Now, Mr. Anderson Galvão. Olá a todos e todas. Hello, everyone. Eu não fiquei de olhos abertos, mas os meus ouvidos estavam 100% focados I wasn't watching you, but my ears were completely
focused on the speeches. Porque para mim foi muito rico conhecer, né, por meio da fala da professora Kerr, a percepção dela, né, sobre o Sudão, em especial sobre a mulher sudanesa. Because the speech of Dr. Kerr was very rich and full of information about the situation of Sudanese women. Acredito que tanto a fala do professor Alexandre quanto da professora Kerr, né, nos traz aí um excelente, digamos assim, abre alas, né, um panorama inicial sobre o que teremos, né, nas próximas edições do seminário. I believe that both speeches, Dr. Kerr's and Dr. Alexandre, were a very important and recognizable opening for the next steps of these dialogues. Desde já convido a todos e todas para conhecerem a programação, né, e se inscreverem, né, nas próximas palestras. Né. Temos aí a participação da professora Patrícia Teixeira, né, e de outros convidados que certamente irão abrilhantar nesse nosso seminário. I'm inviting you to enroll and subscribe and register for the next opportunities of dialogues. Para não me alongar muito, eu agradeço a participação da professora Luciana Mascado, nossa reitora. To make this quick, I'd like to thank Professor Luciana Mascado. Ela precisou se ausentar antes do final da fala da professora Kerr por conta de outra agenda. Mas ela me passou que ficou muito satisfeita e que espera que tanto esse momento quanto os próximos encontros sejam tão profícuos quanto o que a gente está tendo agora. She had to left, but she's very hopeful about the next appointments, the next discussions and dialogues we have ahead. Okay, retorno para você. Back okay, to Anderson. Rui. Obrigado, professor Anderson. Pelas breves palavras, foi uma pessoa que esteve muito envolvida na criação desse diálogo do Brasil-Sudão. Thank you, Professor Anderson. You're very involved in the design of these dialogues, this event. Então, queria passar agora as palavras finais, aí um minuto para cada. Primeiro para o professor Clifford, para as últimas considerações. E depois para o professor Alexandre também para as últimas considerações. Professor Clifford, please, a palavra é sua. Please, final words to Professor Clifford and then Professor Alexandre. Sorry, Rui and Clifford. I'm so sorry. Jamile in the chat have something to say. Please, just... Só antes da gente terminar, por favor, a Jamile pediu para fazer uma fala. Pode ser? Tudo bem para todo mundo? Ok. Jamile asked to speak. Sim, claro. Eu gostaria de, antes de tudo, agradecer a excelentíssima senhora embaixadora Patrícia, que antes de ter esse contato com ela, já foi minha professora. I'd like to thank you, Ambassador Patricia. Fazia relações internacionais. She was my professor during the course of international relationship. E para mim, tê-la como embaixadora do brasileiro no Sudão representa muito, porque entendo que a perspectiva dela é uma perspectiva do Brasil escrito na perspectiva de diversidade. É uma embaixadora que entendeu de fato qual foi a formação do povo brasileiro. Para mim também é um privilégio ouvir esse debate sobre o Sudão, primeiro porque eu já trabalhei na Embaixada do Sudão no Brasil, eu já vivi no Sudão e já trabalhei na Embaixada do Brasil no Sudão. Então, essas duas perspectivas para mim acabam me fazendo ter uma perspectiva mais ampla em relação à relação dos países, questões de inclusão que... O professor Alexandre dos Santos, ele comentou, inclusive eu sou mestre
em gestão e a minha tese foi exatamente o impacto do governo brasileiro no conflito em Darfur, em 2009. Eu fiz isso nos Estados Unidos de uma perspectiva de fora. Sorry, Jamil, eu preciso fazer tradução de vez em quando e aí eu já perdi algumas partes. Eu não sei se ela ainda nos ouve, ou se temos participantes em outros idiomas aqui. Do you have people listening in English? So if it's not the case, I can stop translation? I don't think so. So please, por favor, desculpa te interromper. Mas só gostaria de dizer que, de fato, é muito necessário para nós brasileiros ou qualquer outra pessoa que queira entender o continente africano, viver o continente africano e entender o que é que a África tem a falar. A África, me refiro a 55 países. Inclusive, quando o Sudão dividiu, eu trabalhava na Embaixada do Sudão em Brasília. Então, eu acho que é necessário. Essa perspectiva da mulher sudanesa, eu pude visitar, sim, um órgão específico, né, de combate. Na verdade, é um órgão, agora me foge a memória, mas é um órgão que trabalha especificamente, é uma organização de mulheres sudanesas. E quando estive no Sudão, eu pude conhecer um pouco dessa vida. As mulheres sudanesas que vendem chás, mas eu não queria me alongar, porque eu sei que já estamos no final, mas queria verdadeiramente felicitar a iniciativa da embaixadora Patrícia, Afro Chamber, e a Universidade de São Paulo por tamanha iniciativa. De fato, é muito interessante e importante que mais brasileiros possam entender, de fato, o que o Sudão é, viver o Sudão e, a partir daí, continuar essa relação de ponte de diálogo. Obrigada. Obrigado, Jamile. Mais uma pessoa que conheceu o Sudão, né, e teve essa experiência. Então, vou passar agora para as palavras finais do professor Clifford. E aí, quem tiver alguma pergunta, ainda temos mais 18 minutos. Se tiver duas ou três, só falar para quem quer fazer essa pergunta, pode fazer isso pelo chat. Professor Clifford, por favor, final remarks. Muito obrigado de novo para a palavra. Eu só quero parabenizar os organizadores e fazer minhas palavras, as palavras da embaixadora Patrícia sobre as duas falas que foram feitas. Na verdade, eu aprendi muito e dá para ver que o restante do seminário vai ser muito rico, como o Anderson falou. Obrigado também pela participação. Obrigado, professor Clifford. Professor Alexandre. Eu também quero agradecer demais a presença e a participação de todos vocês. Acho que o pontapé que está se iniciando hoje aqui é um dos mais importantes, porque traz diversidade, como eu falei, né, para o entendimento a respeito do continente africano. Nos dá a oportunidade também de termos outras narrativas e de ampliarmos o nosso entendimento a respeito do continente africano, né? Assim, é preciso, como chamou a atenção a Jamile, ter diversidade do olhar, ter narrativas. O meu esforço e a minha responsabilidade como professor, né, principalmente, é sempre trazer narrativas africanas, né, para o debate, para os debates políticos, sociais e de relações internacionais, para que a gente nunca se use só os instrumentos eurocêntricos ou Estados Unidos-cêntricos com os quais nós já estamos acostumados a lidar. Então, eu acho que um seminário como esse, de fôlego, com cauda longa, que começa hoje, é um instrumento importantíssimo para que a gente reflita sobre a construção das narrativas, sobre o nosso olhar, a ingenuidade, às vezes, do nosso olhar com relação ao outro, e que a gente traga repertório, que eu acho que é o mais importante para nós. Então, muito obrigado a todos os envolvidos, embaixadora Patrícia, que eu acho que o que vocês estão fazendo a partir de hoje é um trabalho fenomenal e importantíssimo para nós aqui no Brasil. Nós queremos agradecer também a toda a audiência, né, que está conosco aqui, né, pessoas que conectaram-se, né, desde o início, estão aqui,
né? Temos aí o Fernando Jacinto, Lia Oliveira, Pedro Nascimento, Isabela Leite, Vinícius, mas o Anderson pediu aqui 30 segundos, então, como ele é uma das pessoas que está aí à frente, por favor, Anderson, seus 30 segundos. Gente, eu, com medo de passar muito tempo, eu acabei não falando sobre, para mim, uma das acho que todos têm importância, todos que estão participando da organização do evento, tem a sua valia, né? Inclusive todos que estão aí como ouvintes também, mas eu pecaria se eu não comentasse sobre, para mim, uma das motrizes desse seminário que está acontecendo hoje, né? Lá em 2019, a professora Moema me puxou lá na sala da assessoria com outras demandas, com outros afazeres, e chegou para mim: Anderson, a gente quer fazer o Diálogos Brasil-Sudão. Como é que a gente faz isso? Né? Eu estou aqui, conheci a Patrícia, embaixadora, e estou com esse desejo. Vamos tocar esse projeto? Acho que eu nem pisquei na hora, só falei, bora! Né? E foi lá de 2019 que essa semente foi germinada e hoje está aqui. Né? Cresceu e hoje está aí, né? Indo para o mundo. Minha imensa gratidão à professora Moema, a todos, né? Em especial à professora Moema, por ter tirado a todos da zona de conforto. Eu acho que é fora da zona de conforto que a gente conhece o mundo, que a gente aprende e cresce. Né? Não poderia, no dia de hoje, não comentar sobre você, Moema. Muito obrigado. Agradeço. Obrigado, Anderson, mas na realidade nós deixamos essa surpresa para o final, né? Então, a Moema, como uma mentora que esteve ali à frente de toda a comunicação, os professores, com a plataforma, com alunos divulgando, tem agora a palavra, Moema, a palavra é sua, né, para os seus comentários e as suas expectativas nesse curso que só se iniciou hoje, mas que vai continuar adiante. E nesse momento, nem precisaremos de tradução, porque entendemos que a maior parte das pessoas do Sudão já saiu. Então, por favor, Moema, contigo a palavra, suas impressões, e muito obrigado, viu, por nos trazer junto nesse projeto. Olá, todo mundo. Eu que agradeço imensamente. Professor Wilson Consciani, que, né, me inquietou no final de 2018, né, para a gente continuar mantendo a parceria com o Sudão e que a gente pudesse ampliar isso para os outros países da África Setentrional, enfim, dos países do continente africano. Esse é o nosso objetivo. Eu não conheço o Sudão, mas estava inclusive falando com a Jamile, que conheço um trabalho, né, que ela realizou na República do Congo, e fiquei super feliz já de encontrar com ela aqui. Agradeço imensamente todo mundo que participou da organização e todo mundo que está aqui também. Obrigada, professor Consciani, pelo desafio. E eu gostaria também de estender o convite para as nossas próximas aulas, né? A próxima aula que a gente tem é no dia 24. A gente vai divulgar também os cards para vocês repassarem, para quem vocês acharem que tem interesse nessas trocas, né? A gente está nesse momento de trocas de formação, para que a gente também, num futuro breve, assim esperamos, depois de todos e todas vacinadas e vacinados, a gente possa fazer essa troca em loco, no local. Então, e o prazer que foi ouvir a professora, né? Enfim, a gente tem muitas semelhanças entre as mulheres brasileiras, mulheres negras brasileiras e as mulheres sudanesas. Isso é um objeto, uma coisa que a gente precisa fomentar e divulgar, o quanto que há de semelhanças e quanto que a gente pode pensar também em práticas e soluções para, enfim, para todas as intempéries que a professora citou. Quem me dera se a gente tivesse nesse momento, né? Por isso que é tão encantadora também o que... Enfim, eu tinha uma pergunta sobre os cânticos e tudo mais, que é uma coisa das mulheres sudanesas no início da Revolução, mas vou guardar para as próximas aulas. E, enfim,
A gente tem um e-mail da Afrochamber também, né, que está divulgando os trabalhos. A Nara, se você quiser botar aqui, porque aí a gente pode divulgar para vocês, para quem estiver participando aqui, vocês mandam um e-mail e a gente continua divulgando para vocês as próximas aulas e os próximos encontros. Muito obrigada, Afrochamber, Unifest, Patrícia Terceira, Anderson Galvão, Nara, senhora embaixadora Patrícia. A gente troca tanta informação que a gente esquece de chamar ela de senhora embaixadora, mas senhora embaixadora Patrícia. E muito obrigada a todos e todas que compareceram. A gente está muito feliz, isso é só o começo de um longo processo aí que nós vamos estreitar relações acadêmicas, pesquisa, formação continuada, formação, enfim, acadêmica, produtos, artigos, livros, né? Livros só para dar o gostinho do que vem por adiante. E muito obrigada. Obrigado, Moema. Nós tínhamos tido uma mão levantada aqui e eu gostaria de abrir, afinal de contas, é um diálogo, né? A gente tem que... A Mariana Bratz, ela até já agradeceu aqui. Eu queria saber se a Mariana está aí ainda. Tinha levantado a mão, se tem alguma questão para colocar. Mariana, esse é o momento, ainda temos alguns minutinhos. Bem, parece que a Mariana já se despediu mesmo. Bem, eu agradeço, então, a todos, né, que participaram. Né, os questionamentos a gente vai receber pelo e-mail, que já foi colocado aqui. E tem uma pergunta aqui, gostaria de saber da embaixadora como está, como estão sendo, né, as relações diplomáticas entre o Brasil e o Sudão nessa perspectiva feminina, especialmente um momento de crise global sanitária, particularmente para ser gentil na fragilidade da imagem política brasileira. Então, passo essa pergunta para a embaixadora Patrícia para que fale como é essa questão da relação Brasil. Quem faz é Israel Zayed. Obrigada pela pergunta. Não sei por onde começar. Começarei pela pandemia que tem nos tornado a todos reféns, né? Acho que todas as relações internacionais têm sofrido algum abalo com a pandemia, né? Não é fácil você fazer política externa limitando movimentos, limitando interação. Graças a Deus temos a tecnologia. E aí eu acho que descobrimos, né, o lado positivo da tecnologia, né? Não é só ficar grudado, né, grudados os dedinhos no WhatsApp, mas é também, né, desenvolver plataformas como essa e promover diálogo. Do ponto de vista de uma política externa feminina, eu não diria feminina, mas eu acho que nós mulheres temos um sentido de dever, talvez, e um sentido de curiosidade que nos estimula muito a tentar novos caminhos. E talvez por aqui seja um novo caminho para a gente tentar fazer pelo menos uma política externa mais bonita. Por que não, né? Obrigado, embaixadora Patrícia. E como a gente colocou, então, para o próximo evento, nós vamos divulgar, né, com mais antecedência. Vocês já sabem que em todas as quartas-feiras estaremos juntos. E faremos só a pausa com o Ramadã. E seria bom se pudessem formular, né, com antecedência, e quando nós iniciássemos isso, já tivéssemos algumas dessas perguntas. Mas foi a primeira experiência. Agradecemos, então, a presença de todos. E queria pedir novamente, então, para a embaixadora Patrícia para fazer o encerramento final, então, do evento. E assim podemos, então, partir para as nossas atividades. Muito obrigado a todos pela presença até esse momento. Tá aberto? Tá. Rapidamente, vi nomes e vi rostos conhecidos. Liana, minha amiga querida, minha colega no Rio Branco, muito bom te ver. Professor Alexandre, ainda não nos conhecemos pessoalmente. Jamile, minha aluna, que eu reconheci minha aluna, mas ela não me reconheceu como professora. Colegas, né, todos aqui, muito obrigada pela presença de todos. Alguns eu ainda não conheço. Israel, obrigada pela pergunta. Vinícius, obrigada também por sua participação. Recomendado por uma amiga em comum. Minha filha,
que esteve aqui até agora participando, minha filha Lia, obrigada. É muito bom a gente se encontrar, né, com amigos, velhos amigos, novos amigos, e buscando, pelo menos, aproximar mundos, né? A questão da diversidade, que é uma das qualidades maiores de nós brasileiros, né? A capacidade de tolerância também. Há muito em comum entre Brasil e Sudão, sobretudo nessa área de afetos. E política externa acho que também se faz com afeto. Tudo em que a gente põe o coração dá certo, né? Apesar das dificuldades da internet, apesar das falhas que hoje foram verificadas aqui, sobretudo em função da conectividade ruim, acabam sendo suplantadas pelo coração. Então, deu tudo certo, espero que dê mais certo nas próximas, a gente aprende, né, também como contornar os problemas técnicos. Os outros temas são igualmente interessantes, né, aos que foram apresentados hoje. O professor Alexandre deu uma aula de erudição, adorei, anotei várias coisas aqui que depois eu vou perguntar. E a professora Ruluda é uma profissional também bastante interessante. Seria muito bom ouvi-la novamente. Quem sabe no final a gente possa, né, convidá-la novamente e ela, se Deus quiser, inxalá, como eles dizem, com a internet melhorando, a gente possa ouvi-la melhor, né? Então, agradeço também, como o Rui fez, os colegas que falaram antes de mim, agradeço a participação de todos e espero rever esses roxinhos na próxima quarta-feira. Uma boa semana para todos. Muito obrigado, embaixadora Patrícia. Obrigado a todos pela presença. Esse foi o Diálogos Brasil-Sudão 2021, totalmente virtual, desde Khartoum, São Paulo e vários outros lugares. Agradecemos a todos pela participação e semana que vem estaremos juntos novamente. Um grande abraço para todos e até a semana que vem.